rotineiramente a gente recebe pacientes perguntando sobre isso no consultório. E eu acho que é importante quando a gente tem experiência, né, e recebe repetidamente alguns chamados e algumas procuras de pacientes com relação a esse tópico, acho que era bom a gente já conversar a respeito disso e ter alguns vídeos falando sobre isso. Né? E uma coisa que eu recebo muito, que o pessoal fala muito aqui na clínica, é sobre a tal da plaquinha. Né? Eu não gosto desse termo, eu acho que minimiza o nosso trabalho, minimiza a nossa capacidade de diagnóstico e as nossas indicações de plano de tratamento. Então, recebo muitos pacientes falando assim, eu tenho DTM e eu preciso de uma plaquinha. Por quê? Ele escutou isso de um dentista, né, que não tem informação específica e fala assim, vai lá no especialista que ele vai te indicar uma plaquinha. Né? E é importante a gente definir isso porque a placa, né, o dispositivo interoclusal, ele está muito sedimentado na literatura, ele tem bastante evidência para ser utilizado e ele protege os seus dentes contra o atrito, né, do bruxismo, mas ele não é uma terapêutica específica para disfunção temporomandibular. Ele pode ajudar os pacientes que têm bruxismo do sono, e isso pode repercutir nos sinais e sintomas de disfunção temporomandibular, mas é importante a gente colocar cada problema na sua caixinha, né? Definir e especificar o que é o que e para que aquele tratamento teria tanta importância. Então é importante a gente primeiro diferenciar o termo bruxismo do termo disfunção temporomandibular. Bruxismo é o hábito de manter os dentes encostados, ranger esses dentes, manter a mandíbula posicionada para um lado, para o outro, para frente, até mesmo sem contato dentário. Ele pode acontecer quando a gente está dormindo e quando a gente está acordado. A gente chama de bruxismo do sono e bruxismo da vigília, né? Bruxismo do sono quando a gente está dormindo e bruxismo da vigília quando a gente está acordado. E o dispositivo interoclusal, plaquinha, ela tem indicação para pacientes que têm esse bruxismo do sono, porque a gente não tem consciência nesse momento. São movimentos, acabam sendo movimentos involuntários que acontecem durante o sono e que mantém a mandíbula tensionada. O dispositivo interoclusal pode proteger os dentes dos pacientes, o músculo e a articulação temporomandibular de alguma sobrecarga. Então o foco da placa do dispositivo interoclusal é o bruxismo do sono. Não obrigatoriamente esses pacientes que têm bruxismo do sono vão apresentar DTM. E o contrário também é verdadeiro, quando nem sempre os pacientes que apresentam DTM vão obrigatoriamente apresentar bruxismo do sono. Então é importante um especialista para fazer uma análise mais assertiva de que esse paciente tem um tipo de bruxismo, definir o tipo de bruxismo que esse paciente tem e direcionar o melhor tratamento para esse paciente. Então, esse entendimento e esse diagnóstico exato do tipo de bruxismo que o paciente tem é o especialista que pode fazer da melhor forma possível. E já entrando no outro termo que eu gostaria de falar, que é as disfunções temporomandibulares. Disfunções temporomandibulares, as DTMs, elas têm vários tipos. É um grande guarda-chuva de possibilidades que podem apresentar DTMs musculares, DTMs articulares e alterações na posição do disco articular, que é a cartilagem que fica entre os ossos. Então é muito importante que a gente faça um diagnóstico preciso e detalhado do subtipo dessa DTM. DTM não é um diagnóstico, a DTM é um guarda-chuva de possibilidades. Só que a especificidade do diagnóstico de DTM ele precisa ser dado por um especialista. Então o profissional que fala, ele tem DTM, coloca uma plaquinha, é porque ele não entende a diferença de DTM e bruxismo, que temos subtipos de DTM, subtipos de bruxismo e que cada um desses subtipos apresentam diagnósticos e tratamentos diferentes. Então é importante a gente entender que a placa, o dispositivo interoclusal, ele pode ajudar,
mas ele não é uma única modalidade de tratamento e não é indicada para todos os pacientes, beleza? Então ficamos assim, falando um pouquinho sobre os dispositivos hidrocruzais, as plaquinhas, né, que tem uma indicação específica e ela é uma modalidade de tratamento, geralmente num grupo de tratamentos que a gente impõe para esses pacientes, objetivando a melhora deles, beleza? Então ficamos com essas informações, que a placa não é a única modalidade de tratamento para DTM e para bruxismo.